maravilha, com os jogadores novos. Pessoal perfeito, malta boa. Feita maravilha. São Puxinhor. Aguenta maravilha. Aguenta maravilha. Filha para seco. Esta maravilha, ele para seco. Esta maravilha, vida, mais um peixinho. Oita tequila, são separados depois. Oita tequila, e são separados. Oita tequila. São separados. E mais maravilha aí, cada um que se fez. São separados. Eita maravilha. Mais um peixinho. Mais um peixinho para a conta. Poxinho, filha para seco. Maravilha. Vamos chegar lá, tá? Acabou de ver o que pode se vai para cá.
e um convívio, de fim de ano, de pessoal, amigo. Isto é um espetáculo. Isso aqui tudo está. Mas tu baixou no barulho, já está. Ó, tio, estou a soar. Ainda tens jeito para ir. Olha, muito boa tarde. Boa tarde, chefe. É uma mulher tão gente para vocês. O que é que achas deste convívio? Isso é um disparate. Isso é tido gente boa. É tido pessoal à noite, não é? É tido gente boa. É um espetáculo. É um espetáculo. Para a semana a gente estamos aqui outra vez. É? E há de ser que Deus quiser. Exatamente. É sou assim convidado também? É, todas as vezes. Eu que sou novo aqui e o senhor já é batido. É. Mas aquela faca é melhor para cortar, João. O que é que acha aqui desta alegria, deste convívio? A gente é que veio mesmo à procura disso, porque a gente sabia que isso era tanto bom, só que a gente veio à procura desse pessoal mesmo para conviver com eles, porque isso não é fácil ver isso todos os dias, pá. Pessoal, hoje em dia já não é tanto noite, da maneira que é. A gente via muitos vídeos e a gente um dia passou-nos para a cabeça, viemos para cima, à procura mesmo desse pessoal, fomos bem recebidos ao ponto de hoje em dia a gente está aqui. E porque isso não é fácil, encontrar pessoal, gente boa dessa maneira hoje em dia. Exatamente. Que a gente vê hoje em dia de uma forma que é salve-se quem puder, é cada um fala, responde por si, cada um fala, não devia. Está-se a acabar muitas coisas que a gente se calhar não devia, mas é aproveitar esse é o bom tom e conviver com esse pessoal aí, muitos deles conheci foi hoje, mas tudo gente boa, é sim senhor, isso é uma alegria, aqui o nosso amigo Paulo, maravilhas, que foram os primeiros que a gente conhecemos. Exatamente, isso é um pessoal com disparate. É sempre aqui que é uma barra. É uma barra. Isso é, e é isso, pouco foi, pouco isso é um... Mas o Lula já está cansado, quando eu não tenho um posto muito grande, o Lula está cansado. Está cansado. O Broto está descansado. Agora vai se cansar porque... Isso aí já é muita pá. Isso consola, isso é uma maravilha. Olha como esse pessoal está aqui todo amigo e olha para isso. Temos um aniversariante aqui, o nosso Roberto. Roberto, chega aqui. Olha aqui à frente. Chega aqui à frente. Hoje é outro dia, pá. Esta festa apanhou outro dia de aniversário. Pá, caralho, apanhou. O que é, Sr. Roberto? O que é que estão? Estás de ok? Sr. Roberto, muito boa tarde. Boa tarde. Como é que vai a saúde, então? Olha, vai andando devagarinho, olha o que se pode arranjar. Eu vi que o senhor estava de parabéns. Já pronto, olha, para cá se cuja, essa brincadeira de quando dia que façamos, olha. Ok. A gente está para aqui? Está feliz, está contente. Homem, eu estou vivo, está bom. Está bom, hoje vem andando, de toda essa maneira, está muito bom. Isso é muito importante. É, está com luz. Isto é a melhor coisa que a gente pode ter. Está aqui o padre Sargento. Sr. João, tem algumas pessoas aí no Canadá, na América, que tem primos, tem um irmão lá fora. E aí agora tem um sobrinho meu que foi para a América. Fez anos, também fez anos há pouco tempo. É mandar um abraço aí para essa gente e para fora. Eu gosto disso, a coisa deve gostar de ver isso. Okay. Gosto de passar um ano novo bom lá aí para fora. Isso é muito importante. Eles e a gente todos aqui é o que interessa. Exatamente. Está muito bom. Obrigado, boa. Eu sou maravilha. Alguém ainda?
Estou João. Diga. O peixe está salgado. Só material de carvão, mano. Vira para seco. Não vais tomar aqui. E era grande. Oh, e era grande. Vou gostar. O que é para fazer? É, uns bolinhos fritos para comer depois. Ok. Isso é um disparate. Isto é um disparate mesmo. É mesmo bom. Ah, está aí colesterol. Já. Isso é um disparate. Está quase pronto. Agora te volta a lavar a louça ou é só... Isto é assim, eles convidaram-me que era para pescar e para comer. Sim. Chega aqui. Trabalhei. Isto é exploração. É exploração. Isto é enganar as pessoas. Isto é enganar, isto é esperar. Mas... Está aqui um... Mas agora já que principiaste, vais acabar. Olha, já agora... Eles vão saindo de um a um, vão saindo. Exatamente. Não, Paulo, que eu já estou na segunda parte, Paulo. Ora, já disse. Uma estrelinha falha, uma estrelinha falha. Já estou a botar de Isso é mesmo banha de porco. É? Isso é banha de porco. É melhor para tudo, não é só? Eu cá gosto mais da banha de porco para fritar esses peixinhos. Sim. Para mim fica sempre mais saboroso. Mais saboroso, é. O óleo também é bom, na falta de banha, puxa, claro que o óleo resolve a situação. Mas isso não tem nada a ver, não é? Sempre que posso ser com banha, é banha. Ok. Olha aqui a beleza do peixe rei. Isto já está aqui com... Isto é um espetáculo. É só aqui é que se come disto, né? É que a comida de gente pobre é. Isso é apanhar e comer. E comer. Diz que a gente é comida de gente pobre. Isso é comida de gente rica. Isso é gente rica, não é gente pobre. E ricos amigos. E ricos amigos. Isso é que é verdade. Assim. E para fechar o ano é um espetáculo. É? Apanhar verdugos e peixes reis. E a fechar aqui o ano. Não sabe o que está. Não é. O São João parece já ter trabalhado em algum restaurante. Nunca tive. Mas está preparado. Está preparado para. Está a fazer coisas que não se faz há anos. É verdade. Há muitos anos que não se faz. Ainda em casa deles ainda se faz. A nossa casa ainda se faz. Oi, pá. Sabes fazer na percas isso? Na percas que só. Certas da minha bisavó. Cada vez que ela matou a fome, é um maravilho e os maravilhés. E os maravilhés. Morre com maravilha. A gente gosta daquilo que levamos, pá.
Ainda está lá as mulheres. E inhamos cerveja e vinho tão separado. Não, o senhor acompanha. Não, o senhor às vezes. A maravilha. Anda para os comichéis. Não, é isso mesmo. Não tens nada para dizer, tomou e aquela gente. É de lá para cima. O Fernando, o Paulo, o Remoio. O nosso Vicente, o Manel hoje está a comer bem. O Manel hoje está. Estou a tirar a barriga da miséria. O Manel hoje está habituado a comer. Olha, está lá de cor. Olha aqui. Olha aqui. Estão separados. E o bolinho de milho feito por Joãozinho. É assim mesmo, Manel. E fãs, não tens fãs, Manel? Não tenho, eu tenho os meus fãs e os meus amigos todos. É isso mesmo, Manel. Fica com isso. O que tens a dizer deste dia? Eu ouvi dizer que já estava já há uns tempos doido para vir incluir no grupo aqui do Maravilha e os colegas. Estás a gostar? Vou dizer uma coisa. Já na mente, atrás desse dia, esse dia aconteceu. E eu vou dizer uma coisa. Dia que me ides, espero bem que aconteça mais, que sem disparar. Sem disparar, pá. Ué, gostaste bastante deste dia, não foi? Gostei, sim, senhor. Não gostei, estou a gostar. E a comida estava boa? O peixe do Paulo, sabinho, o feijão no copo de peixe estava maravilhoso. O Paulo sabia que fez o copo de peixe? Estou a fazer o copo. O Paulo fez o copo, ferveu a água. Não, fez um copo de peixe. Estava o apanhou os chores e ele fez o copo. E aquela lata de atum, quem é que apanhou? O Décio Maravilha, já não está aqui. Ele não está aqui. Filmei de roda, mas ele não está aqui. Eu fui comprar tabaco. Filmei, se faz favor. Ele não está, ele não está. Eu fui comprar tabaco. É, o Maravilhas não está aí. Com muita pena minha, o Maravilhas não está aqui. Mas quem apanhou a maioria depois foi o Ruben Nietzsche. Na caldeira das Lajes, apanhei 30 sacos. E isto bom a julgar por causa das mentiras. Vou chegar aqui a me matar. Dá beijinhos para alguém ou. Para a minha mulher, para as minhas filhas, que não tem ninguém nas Américas. Não tens ninguém no estrangeiro. Mas é para aqui que a conheço, é para aqui que a conheço Maravilhas, não chega a fazer amor. Corta isso, corta isso. Senhor Duval! Isto, bocadinho aos bocadinhos.
brincos. É lá. Fazer mais um. Onde vozinho? O que é que diz aqui da brincadeira da. É um espetáculo. Das quatro beiras. Uma maravilha, pá. E o vinho? O vinho é bom? O vinho está bom, está tudo espetacular. O peixe está bom. Está tudo mal, está bom. Inhamos, as espunhas, o peixe frito com o mestre Avelino. São só o Matel de Cabum. São lindos. O mestre Avelino é que fez aqui este peixinho frito. Peixe rei. Gostaste disso, não foi? Caldinho de peixe. Um espetáculo. Vinho bom. Não há nada. É material bom. Não se pode exigir mais. Está um espetáculo. Não se pode exigir mais. É material bom. Eu só agradeço o convite. Mas é mesmo. De última hora, mas foi espetacular. É, isto aqui é assim. Desejo a vocês todos um feliz ano novo. E muito obrigado pelo convite. Feliz ano novo para os seus amigos também, não é? Para os seus amigos também, um feliz ano novo. Sou eu, um feliz ano novo para toda a gente. Para toda a gente. Esse cara ainda está a fumar. Esse cabra-meio é um garoto verão. Aqui é uma mesa composta, temos aqui o cozinheiro, o mestre Avelino. O mestre Avelino que é uma máquina, está agora ali a comer um bolinho frio. Mas a próxima vez que eu ia voltar, então ainda vou com o outro. Que é uma máquina. Está uma alegria aqui. Aqui nas lindas quatro beiras. O call de encontros do pessoal. A nossa linda zona balnear. Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, quando é nossa salva, com o menino Roberto, com a salva de palmas. Toma, olha a câmera, olha a câmera! Esse cachorro! Está um grupo de amigos que não brinca em serviço. Veio da peste. É assim mesmo. É, aguenta de sangue. Uns bolões que tu estás a comer e um peixinho a acompanhar. Deus ali. Verdugos e peixe rei. Então, quatro beiras. Fazia pequena também, mais grande alma.
Quem é? Olha aí para os nossos conhecidos, a ponta dos 40. É aquela que a gente tem, toda a gente conhece. Os quatro velhos. Belo dia temos aqui hoje. Já te vejo é isto. Autorama. Mestre Gamosa, a sua vida que gosta só do trabalho. O que é que tenho a dizer hoje? Um dia de frente para si. Estou de ir pescar e deste convívio. Então vamos repetir isso mais vezes. Eu estou pronto. Estou a vir, mas depois agora. É isso mesmo. Não sei se vai falhar. Grande João, os teus voos estão a ser muito apreciados aqui para Malta. Epá, ainda vá, o sol está a adorar. Isso é trouxeste uma tradição antiga, a qual o pessoal adorou isso. Exatamente, a gente vamos mantê-lo. E a gente vamos mantê-lo, é isso mesmo. O golinho de peixe, os volumes. E peixe frito. E o nosso peixinho que zoe, fica mais gente com slide. É isso mesmo. Beijinhos para alguém, só para a família. Isto é para a minha família todo, bom beijo e abraço aos todos. Ok, muito bem. Um beijinho para eles também. Grupos de Parabéns. Se não apanhei os peixes para que moevo, tu te morrias à fome. Já vai lá, gente. Tem uma loja ali aqui, pede o gosto, tens de tudo. Morrias à fome. Bom semi. Senhor Avelino. Senhor Avelino. E verdugos. Você comeu alguma aposta de xarel? Não, senhor, meu amigo. Não, senhor. Mas com cá nada. Oh, o homem da África do Sul. O homem da África do Sul. Depois de ter aqui. Pão de milho, bolo de milho. Só disparar. Verduras. Isso é tudo da minha bisavó. Sou Temos aqui garopa, bevião, veja. Xaré. Temos aqui umas belas postas de xaréu. Bota-se para elas ficarem grandes. É preciso. Bota-se um. E as espinhas de peixe. As espinhas de peixe. E pessoal de Porto Seguro. E temos aqui pessoal, pessoal da Zona Sul. Pode contar que a gente agora não fala uma Não fala uma. É, isso mesmo. Ela é uma maravilha, dos maravilhosos. Exatamente. Mais dois fãs de maravilhas que ela tem. Os adornos maravilhosos. Está bom, está bem.